bomba nuclear. Onde a conseguiu? O quê? Quer uma? Copião. Fique longe dele. Eu cuido disso. Você me drogou, me fez... Lois, meu filho... Primeiro Krypton, agora Metrópolis. As pessoas que você ama costumam mesmo explodir, não é? Superman, não! É por isso que gosto de você, Superman. Você é bem mais crédulo do que... Você acha que pode ter uma família? Que me prender vai me regenerar magicamente? E ela vai estar a salvo. Tão grande e tão burro. Agora vão, para que eu possa fugir daqui. Tenho muito que planejar para superar isto. Já chega! Sei que é cedo, mas... acha que vai amar de novo? Talvez você não mate sua próxima família. Mulher Maravilha, Aquaman, vamos acabar com isso. Preciso chegar à torre. Antes que o Luthor mande mais alguma coisa pra gente. Apocalipse. Deve ter sido um ataque combinado. Às vezes o Clark se esquece de que não pode fazer tudo sozinho. Você está interrompendo a diversão de hoje, Ravenna. Detesto violência, Luthor. Mas gosto ainda menos de você. Achei que já tivesse limpado a bagunça. Sou ciborgue, não milagreiro. Asa noturna para Batman, na escuta. Sua ajuda seria útil. Depois que eu conferir Arkham, tenho que garantir que Luthor não tirou ele de lá. Ele vai ficar por lá. A gente está levando uma surra. Eu chego aí logo, Dick. A gente ficou de olho nele, Batman, como pediu. Ele não se mexe há horas. Que estranho. O que é isso? Como o Coringa fez isso? Não fez. A armadilha de verdade. Está atrás de nós. Você é tão esperto. Ah!
Agora é o cãozinho do Luthor, Exterminador. O dinheiro dele é vivo. E como bônus, eu ainda posso matar o Batman. Desculpe, Exterminador. Nada de bônus. Batman para a torre. Entrando. Asa no... Arqueiro Verde, o que foi isso aí? O trovão dos deuses, Flash. O trovão dos deuses. Então a gente é o quê? Os coitados que têm que limpar... Agora, se não houver mais interrupção... Levei quase 2 minutos para burlar sua criptografia. Bom trabalho. Bem... He esperado muito tempo para isto. Você está sozinho, Luthor. Como gênios costumam ficar. Psicopatas como você. Vocês heróis são todos iguais. É ainda mais desprezível de perto. E a paciência está acabando. Prefere só jogar brinquedos? Experimente isto, gênio. Superman, a situação. Acabou. Os outros estão limpando a bagunça. Vou levar o Apocalipse para o espaço. Cuide para que seja bem longe. O que é isso? É o alarme, não é da sua conta. Radiológico. Metrópolis. Já vejo as manchetes. Liga da Justiça falha. Palhaço mata milhões. Deu uma bomba nuclear pra ele? A maior parte da Liga morre e a adorada cidade do Superman é vaporizada. Eu consolo as massas me oferecendo para reconstruí-la. A minha imagem... Ele já era. Aqui é Batman. Código vermelho. Todos para estas coordenadas. Agora! O careca disse para me lembrar. Sim, é isso. Senhor C, funciona! Volte para van, Arlequina. O morcego e eu precisamos conversar. Mas pudimzinho... Vai! Ninguém gosta de quem segura a ferro. Batman! Meu cœur de cœur, minha pomme de frite. Eu sabia que o macaco do Exterminador não ia conseguir te matar. Que pena pra você. Por que a pressa? Eu só tirei do modo de espera. É com este botão que você tem que se preocupar. Lá estão eles! Mantém ele falando, Bruce. Barry, vai! Se apertar esse botão, 8 milhões morrem. 8 milhões e 2, querido. Eu ia assistir aos fogos de uma distância segura. Mas agora que você está aqui, que tal uma última dança? De errado com essa coisa. De alguma forma, a culpa é sua.
É Metrópolis, mas mesmo assim... Talvez eu tenha sido sentimental demais. E fique quieto. Idiota do clã do Coringa que a gente quase pegou. Ainda não acredito que a gente perdeu o Batman. É, vamos torcer para o chefão não descobrir. Isso é um pesadelo. Gotham, ou pelo menos parece. E aí? Deslocamento temporal? Terra alternativa? Pode ser os dois. Podemos ter viajado para outra dimensão? Ou os eventos em nossa linha do tempo foram alterados e estamos num presente novo? Precisamos descobrir o que é. E logo, se a bomba do Coringa foi detonada, precisamos voltar. A torre deve ter detectado qualquer anomalia, não? A torre pode não existir. Não consigo fazer contato. Precisamos descobrir. Quando meu anel estiver carregado, posso levar a gente lá. Os arquivos de Atlântida. Se esta for uma linha do tempo alterada, podemos encontrar lá um registro do evento causador. Supondo que haja uma Atlântida. Vale a pena investigar. Nós dois vamos conferir por aqui. Anel, onde tem uma bateria de força? Nas instalações da Ferris Aircraft em Coast City. Bom, pelo menos isso não mudou. Não chamem a atenção. Volto o mais rápido possível. Onde diz que a bateria está? No escritório de Gary Ferris. À esquerda, no próximo corredor, terceira porta à direita. É na quarta porta. Você é bem durão, hein? Não tenho medo de vocês, crianças. Sim, você tem. Eu sinto. Ravenna? Ciborgue? Esta é a sua última chance de aceitar a anistia do Alto Conselheiro, Exterminador. Ser rei educado no seu exército. Me tornar marionete como vocês. O chefe está sendo generoso. Eu não seria. A maioria dos titãs morreu em Metrópolis há 5 anos. Não tive nada a ver com isso. Não importa. Você continua contra a lei. Vai dizer isso pro seu chefe. É assim que as coisas funcionam aqui? Você ficou verde de novo? Alguma coisa está errada. Ele é Hal Jordan. Mas... Pra trás! Vocês já terminaram. Com certeza não é o nosso. Sente a dor dele? Não, mas vai ter. Depois que acabarmos com o Exterminador, que tal nós três falarmos com o Alto Conselheiro? Chega! Quem quer que você seja, você está preso. Quem é esse Alto Conselheiro que transformou você em um capanga de segunda? Eu te mostro quem é de segunda. Você, fale, agora! Certo. Vamos falar na encrenca em que você se meteu. E como vou entortar sua cabeça? Minha cabeça ainda está no lugar. Escória maldita. Deviam ter me matado. E larga! Olha, eu não estou com eles. Não importa quem você é. Agora te conhecem. Vão te pegar. Tem coragem de recusar a anistia deles? Para quem estão trabalhando? Para o único que conseguiria manter meta-humanos como eles na linha. Hal, está aí? Hal? Mulher Maravilha? É melhor voltar para cá rápido. O Sinestro está aqui.
Sinestro? Está atacando cidadãos que... Estou a caminho. Preciso carregar o meu anel. E depois você e eu vamos dar um passeio. Vai ser bom ver o Arqueiro Verde morrer de novo. Mulher Maravilha, Arqueiro Verde e agora Hal Jordan. Não bastou oprimir seu planeta natal, Sinestro? O governo da Terra Una é parecido com o meu em Korugar. A aliança foi natural. Então, por hora, tolero os humanos. Até mesmo Hal Jordan. Você está bem? Hal? Alguém me chamou? Você é da tropa Sinestro? Sinestro tem razão. O medo é mais eficiente do que a força de vontade. Então você abandonou o verde e ficou o amarelo. A cor da covardia. Ainda me preocupo com a ordem, como os guardiões. Devem estar orgulhosos de você. Seres nobres é fácil quando não se sabe o que... Poupe. É hora de dar uma surra em mim. Isso foi surreal. E meio perturbador. É, todo esse amarelo dói na vista. A gente tem que correr. Se escondendo dos tiros. Não tem nenhum mocinho por aqui? É, talvez tenha. Nada ainda? O sinal de energia no parque não tem registro no banco de dados. Por que eu não posso vibrar na mesma frequência dessa energia e seguir eles? Porque não sabemos se eles foram para algum lugar perigoso. Ou se chegaram a ir a algum lugar. O Superman tem razão, é muito arriscado. Pena que eu não fui rápido bastante para alcançar eles. Vamos achá-los. Precisamos. Uma rara satisfação, Alteza. Preciso de informações sobre o governo do mundo da superfície, a história e a estrutura atual. Ah, para as negociações do tratado com o Alto Conselheiro? Sim, as discussões sobre o tratado. Infelizmente, temos recursos limitados. O Superman não se mostrou aberto a revelar os assuntos internos do regime dele. Conte-me o que sabe. Relembre os eventos da ascensão dele. Uma revisão minuciosa pode dar base a estratégias novas de negociação. Ao seu dispor. Há 5 anos, o criminoso conhecido como Coringa enganou o Superman, que acabou matando sua esposa grávida e destruindo Metrópolis. Consumido pela dor, o Superman matou o Coringa. Sim, todos nos lembramos de onde estávamos naquele dia. Depois disso, ele não parou mais. Juiz, júri e executor ao mesmo tempo. Ele e outros meta-humanos que pensavam da mesma forma passaram a dominar o mundo dos crimes. O que o tornou bem popular. O mundo da superfície estava desesperado por uma liderança forte. O Superman consolidou seu poder. Ele criou o governo da Terra 1. As instituições democráticas foram varridas do mapa. Majestade, os enviados do Alto Conselheiro esperam na Sala do Trono. Shazam! Bem-vindos! Alteza, é uma honra conhecê-lo. E ser os primeiros da superfície a visitar a Atlântida. Sim, temos assuntos importantes a discutir. O tratado. É a versão final. O Superman ficou feliz por ter concordado com os termos dele. Posso? Algum problema, Alteza? Isto é uma submissão total. Superman vai dominar a Atlântida. Foi com isso que concordou. E é isso que esperamos. Estão me ameaçando? Tenham cuidado. Recebemos ordens. Ah!
podem dizer ao Superman que ele não terá Atlântida. Pro inferno com suas ordens. Não vamos prosseguir com isso. Quero falar com o Superman. Ninguém fala com o Superman. Todos fazem o que ele quer. Você vai fazer o que prometeu. Vocês dois são péssimos diplomatas. Lá está, senhor. Muito bem. Então é uma dimensão paralela. Para quem trabalha, o usurpador? A Raia Negra? O mestre do oceano? Sou o rei de Atlântida. Não respondo a ninguém. Ao contrário de você. Dobre sua língua. Você deu seu reino como um par de botas velhas para um habitante da superfície? O tratado exige que Superman sustente os oceanos da Terra e reconheça nossa autonomia. Você deixou seu exército à disposição dele. Uma concessão necessária. Está mais para a bajulação. Estou cansado disso. Peguem ele. Pensado em te oferecer ajuda. Mudei de ideia. Agora vamos falar de uma nova política externa. Mate ele. E agora? Costume de bater primeiro, não é? Embora eu tenha colocado lenha na fogueira. Ares, o que faz aqui? Eu me alimento de conflitos. Até hoje estava faminto. Senti a volta da agressividade e vim atrás da fonte. Fez mais do que isso. Nos trouxe até aqui. Não, mas posso adivinhar quem foi. Meu fogo não precisa de lenha, Ares. Diga, quem foi? Acha que pode me dar ordens? Acho. E você vai obedecer. Você está fraco, Ares. O reinado do Superman praticamente eliminou os conflitos. Me deixou praticamente sem poder. Se você não nos trouxe pra cá, quem foi? Aqueles que acabariam com o reinado do Superman. Os insurgentes. Heróis? Somente um. Todos os outros heróis que desafiaram o Superman foram eliminados. Ele os matou. E os únicos que restam são os que se juntaram a ele? Além de um pequeno grupo de vilões, cuja lealdade foi comprada ou coagida. Preciso encontrar meus colegas. Estão com os insurgentes neste instante. Me mande até eles. Como chegou aqui? Ares. Não o nosso Ares. Já sabemos. Conheça quem não é o nosso Batman. Estava pensando em como buscar você em Atlantis. Dor de cabeça? Estou tentando evitar uma. É um aprimorador de resistência 5U93R. Como é que uma pílula? Nanotecnologia kryptoniana. Aumenta a força de tração dos ossos e tecidos em dezenas de vezes. O morcego te conta o resto depois, se estiver com problemas para dormir. Ele pegou a receita com o Superman. Ele a dá para os seus cupinchas. Sim, encontrei alguns dos nossos gêmeos malignos. Não são malignos. A maioria obedece ao Superman por medo ou acredita que ele tem razão e perdeu a perspectiva. Então você é o único que sobrou. O único não. O que é isso? Como você pode estar vivo? Ele está comigo. Ao contrário do Luthor de vocês, nunca me dediquei a violar a lei. O Superman não suspeita que o melhor amigo dele financia a insurgência. O envolvimento do Luthor é segredo. Os críticos do Superman desaparecem.
Funcionários públicos, ativistas, repórteres. Agora que estamos todos aqui, explique por que nos escolheram. E por que não pediram antes de nos puxarem para cá? A gente estava ocupado. A bomba nuclear não explodiu. A transferência de vocês impediu isso. Como sabia que... Estamos monitorando vocês há algum tempo. Vocês quatro, especificamente. Tenho uma arma para derrubar o Superman. Um laser baseado em kryptonita que... Espera. Uma arma de kryptonita? Se matá-lo, não vai ser melhor do que ele. Não disse matar. Vai incapacitá-lo. Nada além disso. A arma está na Batcaverna. Preciso do DNA de vocês para abri-la. A coleira está funcionando. Que bom. A reeducação não ia funcionar com ele. Tem certeza de que não quer que eu fique? Cal, eu sei que não perdeu sua super audição. Está tudo bem para você? A gente junto? É claro. Eu não estou tentando substituí-la. Eu só achei que... Ah, eu sei. Pode ir. Eu tô bem. Estou indo. Só vim dizer que o Lanterna... Vai entrar. Minha superaudição está funcionando. Alto Conselheiro, adorei o visual novo da Diana. Uhum. Temos um problema. Eu encontrei a irmã gêmea da Diana. E alguém que se parecia muito com Oliver Queen. E Hal Jordan. Ache-os e qualquer outro que possa estar por aí. Eu quero saber tudo. Valeu pela carona. Você é um cara engraçado. Tem certeza de que a velha gangue vive por aqui? É verdade. Aqui eles estariam mortos. Cidadãos de bem? Dobre a língua. Interessante. Minha fama me precede. Macaquinhos no sótão! Por favor, não vá. Cale-se, palhaço. Machucou a perna. Vamos acordar? E agora, meu caro roedor alado de cara azeda? Vamos colocar um sorriso nesse rosto. Um momento tão belo não pode ser apressado. Não vá se levantar sem mim. Batman? Há quanto tempo? De pé. Vamos. Eu acho que não lhe avião. E eu sem minha câmera, eu teria 10 milhões de visualizações. Pé direito. Perfeito. Sim. Superman, boas notícias. Capturamos o Batman. Estou a caminho. Ah, já sinto falta dele. Agora, onde eu estava antes de... Você levar na cabeça? Ah!
Arlequina? É Harleen. Um passarinho me contou que tinha um maluco vestido como Coringa lutando contra outro fantasiado de Batman. Você tem o visual e também muita coragem. O que você não tem é o direito. Ai! O Coringa foi um herói. Você não serve nem pra lamber as abotoaduras dele. Arlequina, sou eu! Sou o Coringa! Olha, está escrito bem aqui na minha cueca. Não é engraçado, idiota. Ninguém finge ser o meu senhor C. Já se acalmou? É você. O jeito que você se mexe. O jeito que você... Espanca? Bom, sim. É o amor. Está sentindo o amor, não está? Eu me sinto... eu mesma de novo. O Coringa morreu, mas... você... Esta não é minha Gotham. Mas eu sou o Coringa, querida. Eu sou o seu Coringa, Arlequina. Pudinzinho! Oh. Vamos, tem gente que precisa te conhecer. Oh, pudinzinho, pudinzinhozinhozinho. É isso aí, Bruce. Pronto para visitas? Você quer um pente? Bom trabalho, Hal. Mas... não é ele. O quê? O DNA é igual ao de Bruce Wayne, mas os sinais vitais são diferentes. Você é uma das duplicatas. Me diga por que está aqui. Adorei o que você fez neste lugar. Arkham nunca esteve tão bem! Caros integrantes do clã do Coringa, vocês sabem a verdade sobre o incidente em Metrópolis? Superman matou aquela gente. Depois tentou me matar. Admiro o que fizeram em meu nome. Distúrbios, distrações... pontadas no traseiro do Superman. Mas vamos pensar grande. Ele não é demais. A Arlequina me disse que o Superman fez essas pílulas para os capangas dele. Os insurgentes do Bat-Menino conseguiram algumas. Agora nós também temos. Com elas, um ônibus pode cair na gente e a gente não se machuca. É o máximo do pastelão. De agora em diante, vamos ser mais do que um distúrbio. O cão raivoso vai se tornar o elefante no estouro da manada. A almofada de Pum, uma mina terrestre. O Coringa, um rei. Obrigado pela feliz. Voltou do túmulo? Devia ter mantido esse terno enterrado. Não é a minha melhor roupa, mas é confortável e funcional. Vou gostar de levar você para o Superman. Uma garota encantadora. Se a gente ignorar as penas... Coringa! Ah! Escolha uma carta, qualquer carta. Coringa morre aqui. Te mato, palhaço. Então o Bat-moleque se juntou ao Superman.
Me diga, de quem são as botas mais gostosas de lamber? Batman é um criminoso, assim como você. Não tem nada a ver comigo. Então, de onde você veio, você é um herói? Ah, não, garoto. É que o Batman corrompe as mentes dos jovens, enquanto eu... Pode desligar isso agora. Obrigada por aparecer tão rápido, morcego. Olá, turma. O que a gente faz agora? Alguém aí quer panquecas? Coringa! O quê? Ai! Ela não gosta de panquecas? O que está aprontando, Harley? O que ele faz aqui? O senhor Cé pode ajudar a gente. Então, você veio junto em nossa viagenzinha. E aposto que não chegou sozinho. Onde está o Batman? Tem um bem aqui. Seus olhos... Pura maldade. Iguais aos dele. Quem? O Superman? Os amigos voadores dele levaram o Batman. Meu Batman. Nosso Batman. Quieto, eu te algemo e te deixo para a polícia. Então por que me salvou deles? Ai! Se o Batman foi capturado, nós temos que libertá-lo. Para libertar o seu Batman, precisamos cumprir nossa missão. Adoro uma boa missão. Negativo. Você e seu clã ficam escondidos. São o alvo agora. E você é perigoso demais para ficar à solta. Mas deles vão chegar logo. Vão, eu alcanço vocês. Não gosto de você. Então você encontrou eles, uma dimensão paralela. Mas como a gente chega lá? Não chega. A gente puxa eles para cá. Sem colocar em risco uma equipe de busca. Bom, mas ainda temos o mesmo problema. Como vamos fazer? Com isto. Vamos modificar a minha esteira cósmica e puxar todos eles de uma vez. Temos trabalho a fazer. Linda, não é? A lua ou a luz dela refletindo na sua careca? Que bom que quis me ver. Pronto para entrar para o nosso clube? Os negócios estão ruins. Ser caçado é ainda pior. Depois de tantas recusas, por que agora?